Vamos, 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 v
você chegar lá, você olha se ela tomou banho e arruma ela, viu? Porque de lá eu vou assistir e vou ver se eu ainda pego o segundo tempo do jogo. É. Ou você já tá aí? Você já tá aí, né? Que eu tô. Ah, tá certo, tá.
Thank you.
Thank you.